E aí, pessoal, como que vocês estão? Batuta, como sempre aí. Ó. Estão escutando aí como a natureza é bela? E as nossas berinjelas também. Ah, pessoal, que nem vocês viram aí, ó. Aí, vou mostrar aí. Passei a roçadeira no mato aqui da nossa berinjela aqui. Que tava nos dando um abafamento aí. O mato vem, nesse tempo de chuva, o mato vem que vem daquele jeito. Então, fica bem prático, bem rápido a limpeza da berinjela aí, com a roçadeira. Só que tem que ser com aquele velho dizer que a gente ouve por aí. A roçadeira tem que estar na mão de uso de um profissional, porque senão você vai cortar não só o mato, mas como os pés de berinjela, vai tudo embora. É, tem até, pessoal, pessoal aí que faz um arco de ferro em volta da lâmina da roçadeira ali, justamente para quando você encostar, caso ele chegar a encostar no tronco da berinjela ou qualquer coisa que você for roçar, a hélice não corta. Eu até quero ver futuramente aí se eu consigo desenvolver essa engenhoca aí para me colocar na roçadeira. As mosquiteiras da gota serena aqui, viu? Tamo aí, ó. Vocês estão vendo? Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Finalzinho de tarde, o sol já se foi lá por entre as nuvens lá. Aí, pessoal, amanhã eu vou vir para cá. Vou fazer a colheita da berinjela, ó. Deixa eu vir aqui e mostrar para vocês. Aí, ó. O trator já tá ali com as caixas, tá carregado. Amanhã eu vou colher berinjela, vou colher pimentão. E aí eu quero fazer o vídeo lá e mostrar para vocês. Aí, então, não perca o vídeo que virá amanhã. É, que vocês vão estar acompanhando aí. O que, que eu vou colher de berinjela? Nesses 600 pés de berinjela aqui. Amanhã eu vou dar um cata geral aqui. Tem bastante berinjela para catar aí. Acho que vai render bastante para nós, hein? E aí eu vou catar um pouco de pimentão. O pimentão ainda não tem muito. Ali tem, deve ter acho que umas 5 linhas de pimentão. Que está com mais fruta. Se a minha voz estiver meio bagunçada aí, vocês não reparam não que eu tô com a dor de garganta aí. Peguei uma gripinha esse dia aí. Mas estamos aqui, ó. Suando aqui para tirar qualquer coisa ruim do corpo aí. Aí, pessoal, tá aí, ó. A minha roçadeirinha. Véia. Quase que nem eu. Bichinha já tá toda destruída. Ó, marquinha made in China, mas que já tem uns 5 anos que tá na minha mão aí. Graças a Deus. Só me trouxe alegria. Aí, pessoal, ó, eu rocei o mato então aqui de duas ruas, né? De berinjela, ó, essa de baixo, essa aqui. Aí vai ficar para amanhã. Aí amanhã eu vou colher primeiro. Aí vai ficar aqui, ó, mais duas ruas para amanhã, para mim acabar de roçar o mato aí. Essas duas ruas aqui tá com um pouquinho mais limpo, ó, que nem vocês estão vendo aí, tá vendo? Eu andei já desfolhando um pouco os pés de berinjela aqui, ó, tirando aquelas folhas mais velhas, justamente para desabafar um pouco, para ficar fácil a gente tá controlando a mosca branca aí.
Quando você tira aquelas folhas mais velhas ali, um bocado dos ovinhos da mosca branca você já elimina, você já joga fora. E aí, mais passando aí o evidência aí com o detergente neutro, fica, ó, da hora. Bom demais da conta. Ah, pessoal, vou mostrar pra vocês aí como é que tá o carregamento da nossa pé de berinjela. Aí, lembrando que eu tirei uma berinjela daqui, ó. Vamos emendar aqui de novo. Olha lá, ó, emendei lá. Ó, tá vendo? Então, aqui é um pé, ó. Então, nesse pé aqui, ó, tem essa berinjela que eu colhi. Olha lá, ali tem outra berinjela pra colher amanhã. Essa outra pra colher amanhã. Naquele outro pé ali, ó, tem, ó, mais uma berinjela, duas berinjelas e de lá, ó, três berinjelas. E fora as mais pequenas que vocês estão vendo aí, ó. Ó. Tá vendo? Pra crescer. Pra nós colher pra semana que vem. Então, pessoal, tá? Nem vocês podem ver aí, ó. Pegando meio por baixo assim, ó. Uma visãozinha aí. A berinjela aí, graças a Deus, tá chique demais. Depois daquele susto da mosca branca aí, enchendo a nossa paciência aí. Graças a Deus não acabou. Mas diminuiu bastante. Estamos aí conseguindo aí deixar ela sob controle. Só não pode descuidar. Então, tá bom demais a nossa berinjela. Ah, fala que a berinjela é meia roxa, né? Essa aqui tá um cor assim, meio um preto, meio roxo, meio sei lá o que. Meio cor meio vinho. A gente olhando de longe, só vê que é preto, né? Ó. Aí. Mas, na verdade, ela é um corvinho escuro. Batuta demais da conta. Olha. Berinjelona. Uns fala saco de bode. Saco de bode, saco de boi. Pessoal, mas ó, é isso aí. Vamos ficando por aqui. Um vídeo hoje aí meio foi um pouco corrido. Já tirei aqui finalzinho de tarde aqui, pra fazer o vídeo pra vocês aí, que nem vocês viram o roçando aí. Aí já aproveitei, já trouxe o trator com as caixas, pra amanhã cedo a gente tá aqui no pé do oito grudado aqui pra catar essas berinjelas aí pra nós aí. E tem que vender, agora é aquela hora, a melhor hora eu digo, né? Quando a gente consegue chegar num momento que nem esse, a gente vê aqui, ó. Ó, vocês estão vendo lá, ó, embaixo do lá, ó. Os pezinhos de berinjela tudo carregadinho aí. Não só berinjela, né, pessoal? Acho que tudo que a gente planta é muito bom. Então, quiser ver aí qual que vai ser a produção desse 600 pés de berinjela aí, acompanha os próximos vídeos. Se não sair amanhã o vídeo, sai depois da manhã. Vamos ver aí. Depende aí do tempo que a gente tiver. Eu, se eu tivesse tempo, eu postava vídeo todo dia. Só que os amigos sabem aí que por eu ser sozinho, demanda muito tempo, né, pessoal? Você gravar, aí não é só você gravar, é você fazer a edição dos vídeos. Aí você tem para colocar no YouTube, é uma série de burocracia. Não é simplesmente você chegar lá e postar o vídeo, que nem você compartilha um vídeo aí no WhatsApp. Então assim, é bem complicado. Então, tudo demora, demanda tempo. Mas, para que as coisas saiam justo e certo, tudo tem que ser bem olhado, fiscalizado e bem feito. Pessoal, ó, vou deixar esse batuta para vocês com essa berinjela aí. Bacana demais a berinjela. Olha que berinjela. Tem gente que não gosta de berinjela não, pessoal. Eu gosto de berinjela. Ainda mais você corta ela as tirinhas aí e passa ela no ovo. Ou o ovo de uma galinha caipira. Fica bom demais da conta. Pessoal, ó, mas é isso aí. Um abraço para todos vocês aí. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo e até a colheita da berinjela aí. Vamos? Só barulho dos louros no mato aí, ó.